Olá pessoal, eu sou o Jack Bezerra e esse é mais um episódio do Dados do Tabuleiro, canal para iniciantes ou não, em jogos de tabuleiro. Estamos aqui com mais um vídeo mensal de melhorias, hoje nesse mês de agosto de 2021. Vou falar sobre algumas novidades e também sobre as notícias do mês de agosto. Antes de passarmos para a nossa enquete mensal, eu gostaria de agradecer a todos que votaram na enquete anterior, em que eu fiz uma pergunta para vocês sobre com que frequência que vocês costumam comprar board games. Então vejam aí os resultados na tela. Obrigado a todos que participaram, que votaram. As suas votações são sempre muito importantes para que eu possa implementar melhorias aqui no canal. E antes de passar para a próxima pergunta, eu anuncio que a próxima live no canal será no domingo, nesse próximo domingo, no dia 29 de agosto, às 20h30, tá? Não é às 20 horas como eu costumo fazer. Vai ser um pouquinho mais tarde por conta de um compromisso do nosso entrevistado do dia, tá? Que é o Lucas Lorena. O Lucas Lorena, ele tem uma iniciativa chamada English Game Experience, em que ele explica, ele ensina inglês às pessoas através dos jogos de tabuleiro. Então, se você quiser conhecer um pouquinho mais a respeito dessa iniciativa dele, esteja conosco no próximo domingo, às 20h30, aqui no canal. Lembrando sempre que o canal é associado da Amazon.com, então se você quiser ajudar o canal, se você gosta do canal, você pode clicar nos links que aparecem em qualquer dos vídeos, na descrição dos vídeos do canal e fazer compras através desses links. Fazendo isso, você vai estar ajudando o canal a se manter. Na pesquisa de hoje, eu gostaria de saber se vocês gostam dos vídeos de análise e como jogar as expansões. Então, eu ensino como jogar jogos base, mas volta e meia eu tenho as expansões, eu também ensino como jogar utilizando aquela determinada expansão. Vocês gostam desse tipo de vídeo? Não gostam? Querem dar sugestões? Fiquem à vontade aí para votar na enquete clicando no card que aparece na sua tela. E vamos então para as notícias do mês de agosto de 2021. Anunciado o modo cooperativo para HeroQuest. A Hasbro, que está relançando o HeroQuest em financiamento coletivo, anunciou a seus apoiadores por e-mail que estará lançando, junto com o jogo, um aplicativo para que o jogo possa ser jogado apenas por jogadores em modo cooperativo. O aplicativo vai fazer o papel do vilão, do Zargon. O HeroQuest sempre foi um jogo de um contra muitos, em que um dos jogadores faz o papel do Zargon enquanto os outros lutam nas masmorras para cumprir os objetivos. Essa nova versão do HeroQuest vai ser enviada aos apoiadores do financiamento coletivo no segundo semestre de 2021, quando também estará disponível o aplicativo para ser jogado em modo cooperativo. A próxima notícia, Total War Rome, terá adaptação para board games. O jogo eletrônico Total War Rome, que foi lançado em 2004, terá uma adaptação para board games. A PSC Games anunciou o lançamento do jogo, que comportará até 4 pessoas e tendo um tempo de duração estimado das partidas de 3 horas para o jogo base. Porém, já tem expansões programadas para serem lançadas posteriormente e que aprofundarão os jogadores nas batalhas do Império Romano. O jogo está previsto para ter seu financiamento coletivo ainda em 2021, com lançamento da versão para as lojas em 2022. E a última notícia, a Devir anuncia 2 novos lançamentos para o mercado nacional. A Devir anunciou que trará mais 2 jogos para o Brasil. O primeiro se chama Castle Party, e nele de 2 a 4 jogadores precisam agrupar o maior número de monstros nesse jogo, que é um Flip and Write. Você vai virar a carta e depois você vai escrever. E o segundo é Treasure Hunter, do famoso designer Richard Garfield, que é o criador do Magic the Gathering. E o objetivo do Treasure Hunter é coletar mais tesouros que os seus adversários. É um jogo para 2 a 6 jogadores. Ambos os jogos têm previsão de lançamento em outubro de 2021 aqui no mercado nacional. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtam o vídeo para ajudar na divulgação. Inscrevam-se no canal e não deixem de acompanhar os novos vídeos que saem todas as quartas-feiras e domingos às 20 horas. Até o próximo Dados do Tabuleiro.